Novena à Nossa Senhora da Saúde. Oração inicial para todos os dias da nossa novena. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis. E depois deste desterro, nos mostrai no Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Virgem Puríssima, que sois a saúde dos enfermos, o refúgio dos pecadores, a consoladora dos aflitos e a dispenseira de todas as graças, a minha fraqueza e o meu desânimo, apelo hoje para os tesouros da vossa misericórdia infinita e bondade profunda. E atrevo-me a chamar-me pelo doce nome de Mãe. Sim, ó Mãe, atendei-me minhas enfermidades. Dai-me a saúde no corpo, na mente, na alma, no espírito, para que eu possa cumprir os meus deveres com ânimo e alegria, e com a mesma disposição, sirva ao vosso Filho Jesus. E agradeça a vós, ó saúde dos enfermos. Nossa Senhora da Saúde, rogai por nós. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nono e último dia da nossa novena. Pela intercessão de Nossa Senhora da Saúde, ó Senhor Jesus, médico dos médicos, neste momento de oração, deposito em teu sagrado coração todos aqueles que enfrentam a enfermidade do câncer. Renovai em cada alma a esperança de que as tempestades não perdurem a vida toda. Muitos se encontram em um mar agitado de preocupações e de tristeza sem fim. Segura em cada mão e transforma as dores em confiança, o medo em certeza da vitória, as lágrimas em sorrisos de paz interior. Ó amado Jesus e Nossa Senhora da Saúde, sabemos que tudo pode ser mudado pela força da oração, e nesta certeza acreditamos que nunca irá desamparar os teus amados filhos e filhas em situação de enfermidade. Senhor, hoje pedimos também a intercessão de Nossa Senhora da Saúde e de São Peregrino, que na tua vida enfrentou os sofrimentos da enfermidade e carregou a cruz de cada dia com paciência e esperança.
e diante da tua cruz obteve o milagre da cura em suas pernas enfermas. Acolhe hoje as súplicas deste amado santo e de Nossa Senhora da Saúde, que contigo habita na glória divina. Que pelo exemplo de São Peregrino e Nossa Senhora da Saúde, os nossos irmãos e irmãs enfermas renovem a fé, a esperança e a confiança em ti. E que no vale de lágrimas, eles contemplem as alegrias do teu amor misericordioso, que nunca desampara, mas caminha conosco na saúde e na doença. Amém. Oração final. Ó soberana Rainha do céu e da terra, Virgem Senhora da Saúde, escolhida desde a eternidade para ser a Mãe de Deus, nós vos oferecemos o limitado obséquio desta novena e súplicas, e rogamos, ó piedosa Senhora, que já poderosa sois diante de Deus, alcançai uma fé viva, uma esperança firme e uma caridade ardente. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nossa Senhora da Saúde, rogai por nós que recorremos a vós, pois estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.